Salve galera, aqui é o Jonathan de Francisco, guia de pesca e turismo em Borborema, São Paulo. E o vídeo a seguir, galera, vai ser um vídeo muito bacana aí, no qual que muita gente me pergunta por que eu uso esse balde na borda do barco. Esse balde, galera, eu uso para manter as iscas vivas e eu vou mostrar para vocês como a gente faz ele, beleza? Ele é muito importante em nossas pescarias. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e deixar aquele like pra gente. Isso é muito importante para que a gente continue produzindo conteúdo para vocês como esse vídeo, beleza? Grande abraço a todos, tamo junto e roda a vinheta. Tamo eu aqui, meu grande amigo Matheus Donadoni, guia de pesca também. A gente tá fazendo os famosos cachorrinhos. Isso aqui é os cachorrinhos, ó. Muita gente me pergunta pra que que eu uso esse balde. Inclusive, a gente tá furando aqui, ó. A gente coloca as iscas vivas aqui. Qualquer tipo de isca, tanto lambari como camarão. E a gente coloca na beira do barco. Você colocando na beira do barco, com a temperatura da água, a isca não morre. Muita gente coloca também um pedaço de pedra para ele dar uma afundadinha mais ainda. Porque na superfície da água, a água está muito quente e às vezes acaba matando a isca também. Então o processo que a gente faz é esse aqui. A gente pega um balde, isso aqui é um balde de 20 litros, ó. E a gente fura bastante ele, ó. Esse aqui aqui já já tá tá feito, pronto, ó. Isso aqui o Matheus fez, ó. Aqui já tá prontinho. E aqui não tem segredo, ó. Isso aqui é uma broca, qual que é a Ó. mesma, Matheus? A broca que a gente Broca pegou? 8. Uma broca 8, ó. E o segredo é... Mete o furo nele. Você vai meter no furo nele. Isso aqui ainda a gente vai acabar de fazer. A gente vai furar ele inteiro para a água circular bastante. Show de bola? Essa etapa aqui também é muito importante, ó. Acaba ficando umas rebarbas. A gente passa a faca assim, ó. Vai tirando todas as rebarbinhas dele. Baldinho finalizado. Só falta pôr a cordinha agora. Isso aí, galera. Finalizado o baldinho aí, ó. A gente chama ele de cachorrinho porque ele fica preso na borda do barco. Nosso baldinho aí para oxigenar as nossas iscas. Show de bola. Uma cordinha aí, ó, de 1,5 m mais ou menos. E é isso aí. Isso aí, galera, estamos aqui no rio hoje, aqui por Borborema, São Paulo, Rio Tietê. O baldinho que eu acabei de furar aí, ó, mostrando aqui pra vocês, ó. Aqui tem 2 litros de camarão. Agora eu vou fechar ele aqui, ó, e vou mostrar pra vocês como que eu deixo ele. Aí, galera, o nome de cachorrinho é por causa disso aí, ó. Ele fica amarrado aqui no barco. E aí a gente chama o bichão aqui, ó. Aí, ó. Muitas pessoas colocam uma pedra nele para ele dar uma afundada. Aí ele dá uma afundada lá, com o tempo, um dia de sol quente é melhor ainda. Olha lá, ó. O meu nem precisou de pedra. Mas geralmente ele fica para cima, o meu. Aí, ó. Chique. Com isso aí você consegue deixar sua isca sempre viva. Aí você tem que ter um balde desse, na hora de mudar de ponto, você enche ele d'água e coloca ele aqui dentro.